nosso patrocinador, como sempre temos os excelentes mais conselhos dos nossos patrocinadores e muito mais. Só fiquem mesmo e façam companhia aqui com a gente a nossa. Este programa é apresentado pelo Conselho 23. Breakfast? Okay. Parte do Festival do Inverno, ao mesmo tempo fantástico. Vamos iniciar o programa de hoje, mais uma vez com o Nancy Correia, que está em estúdio para apresentar Premier 2018. Obrigado, Daniel.